Você tem dúvida do que os vereadores fazem na Câmara Municipal? Assista a TV Pena e esclareça suas dúvidas. TV Pena, transparência e diálogo. Agora você já pode participar da TV Pena. É só mandar um e-mail, uma foto, um vídeo, daquilo que você acha que não está legal em São Paulo. A gente transmite aqui na TV Pena, o vereador Pena fica sabendo e mais gente se beneficia com a sua atitude cidadã. TV Pena, transparência e diálogo. Olá, estamos aqui de volta no TV Criança e hoje, infelizmente, faltou um entrevistado. Se você quer ser entrevistado, pode mandar seu... Você pode ser entrevistado pelo chat, porque hoje me faltou entrevistado. Também como www.tvpena.com.br, clica lá em contato. E como sempre, eu sou Muri e ela é a minha irmã Tarsila. Olá! Bom, hoje eu vou ler um super importante texto para a nossa luta pelo meio ambiente. Por isso, porque hoje é o Dia Internacional do Cooperativismo. Depois do texto, vemos as nossas piadas, não é, Uri? Sim, e tem um montão de piadas. É, mas nosso irmão aqui, amigo, vai ler as piadas. Bom, o que é uma cooperativa e para que serve? As cooperativas são sociedades de pessoas que não visam a obtenção de resultados para seus associados. No entanto, a avaliação da eficiência das mesmas não podem levar em conta apenas a obtenção de sobras ou para seus participantes. Visto que além de donos, eles são também clientes dessa empresa cooperativa, permitindo os resultados auferidos. Não tem acento. Cadê? Possam ser econômicos, sociais, educacionais, agregadores de qualidade de vida, de renda ou de outro conforme os objetivos da mesma. Acima de tudo, as cooperativas são associações ao serviço de seus membros. Em situações normais, as cooperativas deveriam apresentar sobras zeradas, pois sua existência decorre das operações. Em situações normais, as cooperativas deviam apresentar... Desculpa que eu li errado, gente, mas tem que mandar pergunta, porque senão o programa vai acabar rápido. Não, não dá. Com os associados, esses associados decorrem do fato das cooperativas serem empresas sem fins lucrativos e as sobras. Onde está? Onde está? Que nossa! Positivas decorrem da realização de negócios com associados com custos acima dos necessários para a sobrevivência da empresa. Este ideal, no entanto, afronta a necessidade de perpetuação da cooperativa que, competindo em um mercado dinâmico e em crescimento contínuo, exige uma margem de rentabilidade que possa manter sua capacidade de obtenção de tecnologia e ganho de escala. Rapidinho, quero dar um bilhete que hoje é Dia Internacional do Cooperativismo. Cooperativismo. É, corrigindo, e você pode ler. Que está a necessidade, esta necessidade de crescimento faz com que a empresa cooperativa tenha de
ter um alto nível de administração e gerenciamento dignos de grandes empresas capitalistas, inibindo com isto que ela assuma um caráter meramente assistencialista ou paternalista. Entenderam? Daqui a pouco a gente lê outra página, né? Daqui a pouco a gente lê. A gente queria dar umas notícias. Bruno, tem um... Bruno. Uri, boa tarde. Relaxa, estamos aprendendo com vocês. Quem é você, Bruno? Você está sendo entrevistado? Bruno, se quiser ser entrevistado, www.tvpena.com.br. Fica lá em contato. E tem o vereador Pena, o nosso padrasto, né? Que é o vereador Pena e toda terça aí, às 20 horas, que, ou seja, às 8 horas da tarde, da noite, quer dizer. Não esqueçam. Pena responde. Pena responde às 8, né? Pena responde às 20 horas, ou seja, às 8 da noite, aqui na TV Pena. Eu queria dar um recado pra vocês que vendo várias coisas do meio ambiente pra ajudar. Tem várias campanhas, tem várias coisas do meio ambiente que é pra gente cuidar do meio ambiente. E não adianta só três pessoas cuidarem do meio ambiente, você também tem que cuidar do meio ambiente. Porque senão, três pessoas no mundo, o que adianta? É menos do que um terço do mundo fazendo pelo meio ambiente, sendo que 99% das pessoas jogam lixo no rio. Então, eu também queria dizer que vocês têm que colaborar. Por exemplo, uma pessoa, eu sei que essa pessoa é um exemplo. Eu sei que essa pessoa recicla, mas essa pessoa que está reciclando tem que ajudar os outros a reciclar, tem que dar ideias aos outros a reciclar, tem que falar para os outros para reciclar. E também, você está vendo como que o planeta está ficando? Daqui a pouco, nós não vamos existir, todo mundo morre, né? E só que não vai, o mundo vai acabar desse jeito. Você tá vendo? Os tornados, a natureza tá ficando uma fúria com vocês, que poluem. Tá vindo tornado, tá vindo furacão, o mar, a temperatura do mar tá aumentando a temperatura do mar. Os corais australianos, eles estão perdendo as cores. Você tá vendo tudo que você está fazendo para o mundo e para você si mesmo. E eu queria dar uma notícia aqui. Julia Mackenzie. Tarsila, eu te achava metida. Mas depois que te conheci na escola, agora eu gosto de você. Você conhece Julia Mackenzie? Você não conhece a minha amiga. É você que tem cabelão ou é você que é baixinho? Não, tem o Bruno. Bruno, legal, cara. Eu não sabia que hoje comemorava-se o dia, dia do cooperativismo. Cooperativismo. Bruno, se você ficar assistindo sempre o TV Criança, você vai saber notícias que o mundo nunca vai falar na televisão. E Marquinhos, e aí? Marquinhos? Será que é nosso irmão? Canhoto, vocês sabem algum poema? Mara. Eu sei. Mara, tem uma estrofe de um poema. Meus 8 anos. Ó, que saudade que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Que amor, que flores, que sonhos, naquelas tardes fagueiras, à sombra das bananeiras, debaixo dos laranjais. É Casimiro de Abreu. E eu também tenho um poema meu, né? Eu tenho vários poemas. Meu universo é assim, um sonho pra mim. Gosto de viver, plantar e ajudar. Gosto de ouvir o sabiá cantar.
Odeio poluição, adoro plantação. Não poluindo o planeta vai ficar uma diversão. De taxila, Gorentos Aires, eu própria. Eu tenho problemas, eu tenho vergonha. Eu tenho vergonha de falar, então, Mara. Não dá. E você, Mara, tem algum poema pra gente ler? Deixa eu ver. Vocês sabem algum... Não, vocês também cantam? Verdade. Cantamos sim, que é um pedacinho da música? Não! Bicho. Um, dois, três e... Bicho, bicho, quem é o bicho? Que come bicho, bicho, fareja bicho. Que queima bicho, bicho, odeio bicho. Onde ele mora? O que ele faz? Com a morada dos animais. Derrubando, né? E roubo o ninho, matando a mãe do filhotinho. O ritmo errado. Bicho, quem é o bicho? É, claro. Eita, Brenda. Mas você tá vendo? Olha, essa música fala de natureza. E pensam aí, cuide do mundo. E eu quero ver se você encontra algum grupo... qualquer coisa, uma banda que fala de músicas ecológicas, não tem. Pelo contrário. Aqueles rappers pesados mesmo só falam de coisa pra destruir o mundo. Não tem nada de ecológica nessas coisas. E Prenda, oi, adoro seu programa. Mora na Zona Leste. Mora na Zona Leste, hein? Eu sou o Matheus e falo pra minhas amigas que estou aprendendo coisas bem legais do meio ambiente. Adoro vocês, viu? Mande um beijo pra minha prima, a Raquel, que vai gravar daqui a pouco. Beijos. Bom, continuando o texto. A participação dos associados é principal. É, Brenda, a gente manda um beijo pra Raquel. É, Martina, vocês usam sacolas plásticas? É, não, a gente usa sacola de pano. Ó, no supermercado tem aquelas sacolas plásticas, não tem? Pela segunda vez eu tô falando isso. E tá escrito, não polua, não sei o quê, e é uma sacola plástica e já tá poluindo. E quando a gente vai pro supermercado, a gente sempre leva sacola de pano. Nunca pegamos sacola plásticas. E ainda mais que agora nos mercados eles estão vendendo sacolas plásticas. Que absurdo, além de poluir, estão vendendo. Patrícia, arrasaram, hein? Obrigado. Obrigada. Então, vocês têm animais de estimação? A gente tem um, dois, cinco. Cinco animais de estimação. Quatro com nome de bebida e uma sem nome de bebida. Quatro com nome de bebida e uma sem nome. E a gente tem uma amiga que tem 30 e poucos cachorros e 40 e poucos gatos. É, o primeiro é uísque, o segundo é tequila, o terceiro, é Black Label e o quarto é o Rum. E a última que não é nome de bebida é a Layla. A Layla é Fox Paulistinha, o Whisky é Perdigueiro, o Black Label é Labrador, a Tequila é Vira-Lata e o Rum é Poodle. E quase nenhum a gente comprou. Dois, três achamos na rua e dois a gente... Um a gente comprou só. O outro a gente... Dois a gente comprou e dois não, a gente... Que dois? O Black não foi comprado, foi ganhado. Então, o Black Label foi ganhado, a Tequila foi achada... Não, quer dizer, a gente foi pegar na doação. É. Um a gente achou na rua, e o Perdigueiro, que é o Whisky, foi a gente comprou. Não, foi na rua. Tá. Foi o Penavio no... Foi tipo assim. Achou na rua. E a Layla a gente comprou. História de cachorro acaba em au-au. Au-au? Onde vocês moram? A Kelly tá perguntando. Ai, eu não sei se a gente pode dizer. Ah, a gente mora na Vila Madalena, no prédio 722 e pronto. E, Lara, na escola de vocês tem quem joga lixo no chão? Denuncie. Está na hora. Na nossa escola tem várias pessoas que jogam lixo no chão. Mas que adianta denunciar uma se todo mundo joga? Bom, foi triste essa coisa. O rei do pop morreu. E sabe o que fala que eu vi na internet? Que vão fazer um evento no velório que estão dando 3 mil ingressos pra entrar no velório. E vai ser um evento, que absurdo. O rei do pop ainda que tá na geladeira, ó, faz tempo. E ainda vão fazer um evento,
um evento com ele. Que absurdo. Olha, a Mara mandou um poema pra gente. Ela falou, tenho sim. Era uma vez uma vaca... Não vou cobrar. Era uma vez... Não cobrar? Achamos que sim. Ó, a Mara tá falando um poema. Tenho sim. Porque a gente tinha perguntado se ela tinha. Era uma vez uma vaca chamada Vitória. A vaca caiu no buraco e acabou a história. A Mara tá falando pra mim. Gostei de ver. Uri, não tenha vergonha. Recita o poema. Mas não adianta que eu seja envergonhado. Se eu falar o poema, eu tô vermelho aqui. Não. Ó, Mara, todo mundo conhece. Batatinha quando nasce, esparrama pelo chão. Esqueci. Menina quando dorme, põe a mão no coração. Aí ela tá rindo, ó. Trim, trim. Lara, por favor, passem a mensagem pro pessoal. Denuncie quem joga o lixo no chão no colégio. A gente vai anotar todo mundo que joga lixo no chão, porque isso é crime. Crime criminoso. E você está fazendo mal para si mesmo. O pessoal que fuma faz mal para o aquecimento global e faz mal para si mesmo. Pessoal até que não fuma, mas que não respeita a natureza, está fazendo mal para si mesmo também. E chegaram nossos... É telefone, gente, telefone. Lara, ó, obrigada. Ah, nosso telefone. Telefone ecológico, telefone ecológico. Alô? Alô, Uri, tudo bom? Tá me ouvindo? Tô sim. Qual é o seu teu favorito? Eu quero parabenizar o programa, tá muito bom. Obrigada, mas como você descobriu que o nosso telefone é 000000000? Eu puxei na internet. Ah, deixa eu ver. Cuidado que tem com os animais. É, Luana, porque o animal é um ser vivo que nasce, vive e morre. Mas tem gente que faz ele nascer e matar, porque ele nem consegue viver. E não sei como que tem gente ainda que compra o animal e deixa abandonado na rua. É uma falta de dinheiro e ainda mata o animal. Né? A pessoa compra o animal, gasta seu próprio dinheiro e ainda joga o animal na rua. Coitadinho do animal. Mas ainda bem que nós temos um amiguinho do Proteção Animal. Deixa eu te falar, a gente já socorreu mais tanto animal que eu nem sei quanto, já perdi a conta. Ó, o Jasper tá falando, oi, também moro em São Mateus. Queria que o Pena viesse aqui no meu bairro que não tem caminhão de lixo reciclável. O que podemos fazer? Ah, mas aí não pode... Aí o Pena é vereador, mas... tem que falar com... A gente vai falar com ele. A gente vai falar com ele porque ele tem... São Mateus? É, ele mora em São Mateus. São Mateus? É, eu acho que eu já fui lá com o Pena em São Mateus, num evento. É, e São Mateus é uma cidade muito bonita. Não, foi em São Miguel, me disse. Mas é uma cidade muito... Juliano, kkkk, adorei esse telefone ecológico, muito bom. Obrigado, Juliano. Muito obrigada. Se você quiser, se você quiser... Se você quiser ser entrevistado, você vem pra cá e o telefone ecológico toca. Olha, entendeu? É fácil de fazer. Se ele quebrar, você pega durex e enrola que ele funciona de novo. E ele é ecológico. Que nem está com durex. Entendeu? É só você pegar, então, rolinhos de papel higiênico e vai colando. Só que esse daqui não foi assim.
Esse daqui foi o inteiro da sua avó deu pra gente e a gente adorou e demos o nome. Eu queria dar uma minha ecológica. Queria dar uma notícia pra vocês. Queria dar uma notícia pra vocês que você... Ai, esqueci. Ah, você usando micro-ondas polui mais do que 12 celulares. Polui dados no carregador. Micro-ondas é um crime, por isso que a gente tem que usar só fogão. Agora é sua vez. Olá, Juliana. Oi, Juli. Não, sou eu, Tarsila. Fala, Juliana. Olá, Juliana, tudo bom com você? Você quer ser entrevistada no nosso programa? Eu quero, fala comigo no colégio, eu quero ser entrevistada com você. Tá bom, Juliana, um beijo. Quem, Juliana? Eu tô escrevendo aí, ó, eu escrevi. É Juliana. Tá bom, Juliana, um beijo, muito obrigada. É só você entrar no www.tvpena.com.br. Se for Juliana, é o Juliano. E clique lá em contatos. Um beijo. Desculpe, Juliano. É você, Juliano. E caiu a linha, desculpa. Esse telefone aqui tá meio... Não deu pra ver. Ó, eu sou bom em artes marciais, cuidado, que se você poluir, cuidado que eu sou bom em artes marciais. Você gostaria? Não polua, gente, não polua. Pra cada internauta que tá vendo nosso programa, ou que polui, ou então que não polui, vai ajudando, gente. Vai ajudando o meio ambiente. Você tá vendo como que ele tá ficando? Tá ficando até mal pra você. Eu não acredito. Se fosse você, como você se sentiria? Fale aí no chat. Luana, parabéns, crianças, pelo conhecimento sobre as coisas que fazem mal em nosso planeta. Parabéns pra você, Juliana, que você com certeza deve incentivar as outras pessoas pra não poluir. Parabéns. Bom, é melhor você ler tudo isso daqui? Não, deixa eu ver o que tem. Espera um pouco, Tatá. Deixa eu ver. Nós estamos... Tchu, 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 tchu. 10 segundos pra você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Bom, olha o nosso toque aqui, eu e a Tatá inventamos. A gente não inventou, a Tatá que me ensinou. É, os coreanos que me ensinaram. Tan, tan, tan. Ei. Ei, duas vezes e você para. Última vez. Obrigado, gente. Você tá muito bom. E vamos... Então vamos fazer o seguinte. Pá, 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 notícia no chat. Rapidinho. Um, dois, três e... Vamos para o intervalo. Vamos voar. Você tem dúvida do que os vereadores fazem na Câmara Municipal? Assista a TV Pena e esclareça suas dúvidas. TV Pena. Transparência ideal. Agora você já pode participar da TV Pena. É só mandar um e-mail, uma foto, um vídeo, daquilo que você acha que não está legal em São Paulo. A gente transmite aqui na TV Pena, o vereador Pena fica sabendo e mais gente se beneficia com a sua atitude cidadã. TV Pena, transparência e diálogo. Ontem você passou na frente de uma calçada e estava cheia de lixo e você não gostou? A rua de trás estava cheia de entulho? Então pega seu celular, tira uma foto e manda aqui pra gente, pra TV Pena. O e-mail tá aqui na tela. Você registra e manda pra TV Pena. A gente encaminha direto pro vereador. Tá vendo como é fácil ser aí um cidadão? Como é fácil ajudar sua rua, seu bairro? Como é fácil denunciar aquele lixo todo lá? Então, ó, conto com você. Atitude cidadão é aqui na TV Pena. TV Pena. Transparência e diálogo. Olá. Agora você pode participar da TV Pena. Mande sugestões, opiniões do que você gosta, do que você não gosta.
Mande reclamações com foto do seu bairro, de algum problema, assim o vereador fica sabendo e você pode resolver e ajudar o seu bairro. TV Pena, transparência e diálogo. Você tem dúvida do que os vereadores fazem na Câmara Municipal? Assista a TV Pena e esclareça suas dúvidas. TV Pena, transparência e diálogo. Estamos aqui de volta no TV Criança e eu estou ajoelhada. Hoje, a Luana está perguntando. Luana, eu gostaria que você fosse entrevistada pelo TV Criança, porque eu já vi que você adora o nosso planeta e não vai poluir. Deixa eu ver. A Luana que está perguntando, gente, vocês acreditam que as pessoas têm consciência do mal que fazem no planeta? Olha, elas fazem o mal. Mas eu sei que no fundo, elas têm consciência do que estão fazendo. Eu concordo. E hoje, como sendo o dia do cooperativismo, você tem que cooperar. Cooperativismo, lembrando. Não, mas já que é o dia do cooperativismo, você tem que cooperar. Você não pode cooperar com uma pessoa vendendo drogas. Você não pode cooperar o dinheiro. Você tem que cooperar o quê? O trabalho. O trabalho. E não poluem. Por favor. Eu tenho uma carinha tão fofinha. Então, por favor, não poluam. Poxa, velho, eu vou falar de verdade agora, de coração. Eu não gosto que fiquem poluindo, você tá vendo? Eu não quero que o mundo acabe agora. Mas vocês têm que colaborar. Não tem como, você tem que colaborar com a natureza. Você não é pra poluir, não é pra jogar lixo no rio. Vai ficar transbordando pras ruas quando tem inundações, enchentes e tudo mais, tornados. Geleiras derretendo, você acha que isso é o quê? É a fúria da mãe natureza porque vocês poluem. E quem acaba tomando a fúria da mãe natureza somos nós, não vocês que poluem. Você está vendo a nossa cadeira ecológica? É de palha de bambu. Não, palha de bananeira. Palha de bananeira. Fazem sucata com restos de festa. Fazem sucatas com lixos. Lixos limpos. Não, se lixos é sujo, você pega, coloca numa sacolinha de pano e coloca no seu tanque, lava. Primeiro você pega o sabão de coco, lava. Primeiro você passa uma aguinha. Aí você fecha a torneira, pega o sabão de coco, lava, abre a torneira, lava rapidinho pra não gastar água. Eu queria dar um recado. Eu queria dar um recado pro pai do meu amigo. Que quando a gente estava junto com ele, ele estava dirigindo. Aí, sem querer, um mendigo atravessou a rua. E ele parou o carro simples pra ele atravessar. Olha a cara de pau que ele teve de falar. Que adianta? Eu vou atropelar, eu atropelo ele, não adianta nada. Ele nem é uma pessoa no mundo. Eu atropelo ele e ganho o seguro do carro. Meu Deus do céu. Mas deu uma vontade de dar assim, um soco assim. Pô, vem na cara dele, né? É. Depois assim, pá, depois sai, e depois pá, velho. Depois pá. E pá. E pá. E pá. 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 Feijão. Pá. Pá. Aqui. A professora de uma escola viu um menino conversando e disse: eu quero amanhã quatro frases, Joãozinho fala. A professora falou: eu quero quatro frases. Aí agora o Joãozinho fala: tá, professora, deixa comigo.
Chegando em casa, ele pede a sua mãe: mãe, fala uma frase. Cala a boca, disse ela. Pai, fala uma frase. Vou de táxi, táxi, táxi. Irmãozinho, fala uma frase. Sou Batman, Batman, Batman. Irmãozão, fala uma frase. É lixo reciclável. Chegando à escola, ele fala: professora, consegui as 4 frases. Fala logo então. Cala a boca. Vai direto pra diretoria. Vai direto pra diretoria. Vou de táxi, táxi, táxi. Quem é você que pensa que é? Sou Batman, Batman, Batman. O que você pensa que a escola é? Lixo reciclável. Breve, deixa, isso aqui é uma piada? É uma piada? É. Olha, tem piada de loira, tem piada de morena, tem piada de qualquer coisa. Não, só loura. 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 Loura, todo mundo quer essa loira burra, né? Diz Gabriel Pensador. Loira burra é burra. Sério? Loura é burra. Não. Loura. Essa lenda de loura, porque nossa mãe é loira. Eu não então, posso. Tem que ter todo respeito com as loiras. Loira burra veio de Gabriel Pensador. É, então vamos já pra... Primeiro... Fala uma piada de loira. Não tem nada no chat? Não. Tá, certa. Ó, essa piada é a lata de... De... Lixo! No próximo programa a gente vai falar de a gente vai ensinar a vocês dobradura. Origamis. Certa vez, uma loira caminhava pela rua. Sem querer, avistou uma lata de lixo com uma frase em cima dizendo: colabore com a limpeza. Imediatamente, ela colocou a mão no bolso da calça, tirando uma nota de 10 reais e colocou dentro da lata do lixo. Policial burro! No lixo de uma praça, dois policiais encontraram 3 granadas de mão e resolveram levá-las à delegacia. Policial burro é outra piada. E se um deles explodir? Pergunta o policial novato preocupado. Não tem problema, responde o policial mais experiente. Aí a gente fala pro delegado que eram só 2 granadas? Pergunta. Quer dizer, a da loura é uma, do policial é outra. Combinou, loura uma, outra... Não, loira uma, policial outra. Policial outro. Que? Perguntas. Sabe o que tem em lixo de hospício? Respondem aí no chat. Alguém sabe? Alguém sabe o que tem no lixo de hospício? Dengosa! Rindo! Rindo! Como é que se chama um traficante armado até os dentes? Hein? Você sabe? Vocês sabem! É melhor chamar de, no mínimo, de senhor! Agora você... Sabe por quê? Porque um cara, um traficante maloqueiro, você chama ele: oi, vem cá, traficante! Vai lá te dar um soco, te mata. Melhor chamar de senhor, no mínimo, né? Como é que se faz um monte de velhinhas gritar um palavrão? Alguém sabe? É só gritar bingo! E ela fala: que saco! Porque elas não acertaram o bingo, entendeu? Agora sou eu. Qual que você fez? Este. O que é preciso para reunir
novamente os Beatles. Hein? Como é possível reunir os Beatles? Você sabe? Tempo pra você. 1, 2, 3, 4, 5. Mais duas balas. Mas tem mais perguntas aqui. Aqui, gente. Um advogado e sua sogra estão em um edifício em chamas. Você só tem tempo para falar um dos dois. O que você faz? Vou pro cinema. A mulher comenta com o marido: querido, o relógio caiu da parede e quase acertou na cabeça da mamãe. Maldito relógio, sempre atrasado. Quer dizer que ele queria matar a sogra dele faz tempo, né? Então, gente, tem a Janaína que tá falando aqui: tem que cooperar do bem e nada do mal. Devemos ser excelentes para o bem e inocentes para o mal. E, Janaína, você sabe o que acontece com uma tartaruga que engole uma tampa de garrafa? Não, você pode falar pra gente? Elas engasgam e morrem. Por isso não devemos jogar lixo na praia. Grupo Clarins. Opa, parabéns pelo programa. Obrigado. Parabéns pra você também. Hugo Fã Clube Sheila Brasil. Hugo Fã Clube Sheila Brasil. Só vou pro céu se tiver. Só vou pro céu se tiver de careta. Porque eu vou muita treta. Sozinha eu não vou. E lá no céu eu quero. Só pra eu ficar na cabeça dos santos, que é meu maricareta, tem beijuna e sou de arrasar. Na maricareta tem beijo na boca, a gente fica louca, uma pra trás. Essa nossa tem conta, vem novo. Vou beijar outra vez, beijar é bom demais. Essa daí é a nossa produtora Sheila Brasil. Um beijo pra minha amiga Elisete. Tchau, Elisete, um beijo. Um beijo pra minha mãe. Um beijo pra minha tia, que ela me encheu o saco, né, pra eu falar isso. E um beijo para todo mundo. Um beijo pra minha mãe. Não falou aí, ponto final e tchau. Você tem dúvida do que os vereadores fazem na Câmara Municipal? Assista a TV Pena e esclareça suas dúvidas. TV Pena. Transparência e diálogo. Agora você já pode participar da TV Pena. É só mandar um...